Meu nome é Guilherme Moraes, eu sou pesquisador, trabalho com ciências ambientais e eu estou aqui no Campus Party para poder compartilhar informações e tecnologia com o pessoal de meio ambiente. E o mais legal de tudo é o seguinte, nesse ambiente aqui que tem tanta tecnologia, a gente pode perceber que todas essas ferramentas são afirmações da nossa vivência biológica. Na tecnologia e na informática, nós usamos exatamente o nosso conceito de formação de vida. O programa de informática, a criação tecnológica, o tempo todo tenta justificar a nossa fantasia de tentar entender o que é a vida na verdade. E é isso que vale a pena nesse encontro.